Glória Comilona oferecerá hoje o jantar musical em sua mansão. Jantar. A corrida! Eles largam o jornal e saem correndo. Eles aparecem na porta da mansão. Leôncio abre a porta e eles entram. O Pica-Pau e o Urso tocam na orquestra. Leôncio leva a bandeja com o pernil assado. O pica-pau voa junto com o aroma do pernil. Leôncio abre a tampa e vê o pica-pau sobre a bandeja. O rato está sobre a mesa entre os alimentos. Ele caminha cautelosamente. Ele vê um pedaço de queijo. Ele come todo o queijo. O urso toca o violino e fisga o frango com uma vara. Leôncio olha o frango sendo puxado. Leôncio agarra o frango assado e é jogado para a parede. O pica-pau prepara um sanduíche com vários ingredientes da mesa. Leôncio observa e o pica-pau coloca a cabeça dele no meio do recheio. Leôncio espirra e joga os ingredientes na cara da anfitriã. A mulher pega o bolo e vai até Leôncio. Ela tira o bolo na cara dele. Leôncio atira uma faca no pica-pau, mas ele desvia. O urso engole a torta com a forma. Ele atira uma garrafa no músico. O pica-pau atira tortas para todos os lados. Várias tortas voam pelo local acertando convidados e músicos da orquestra. Leôncio foge das tortas. Hello? Ele atende o telefone e toma uma tortada na cara. O pica-pau, o urso e o rato comem em volta da mesa. Leôncio aponta a arma para eles. Eles fogem. Oh!
o Pica-Pau chega comendo cachorro-quente. Ele caminha pelas atrações do circo. Ele passa por cima do tigre na jaula e sai. O leão está mastigando um pedaço do cachorro quente do Pica-Pau. Ele disfarça. O Pica-Pau põe o rabo dele dentro do pão. O leão morde o próprio rabo. O que acham? Pode me chamar de estúpido. O Pica-Pau caminha segurando um sorvete de casquinha. É isso! O que importa? Saia já daqui! Ele é chutado pra fora de uma tenda. Ele volta e é chutado de novo. O sorvete escorre sobre a cabeça dele. Oh, escute aqui, amigão. Se quiser mesmo ver esse circo, vai ter que trabalhar, viu? Tá bom, tá bom. Então, vá dar de beber aos elefantes. Ele empurra o Pica-Pau e joga um balde. Eu não aguento mais isso, não. Me tira daqui, me tira daqui. Por favor! Aparece a tromba do elefante amarrada em um extintor de incêndio. O elefante está inchado como um balão. O elefante espirra água no homem. Ele vai atrás do Pica-Pau. Muito bem, meu amigo. Depois que eu acabar com você, qualquer semelhança entre você e um Pica-Pau será mera coincidência. Você entendeu? O Pica-Pau acerta o homem com uma corda. O homem persegue o Pica-Pau. O Pica-Pau faz o homem tropeçar. Ele cai. O homem persegue o Pica-Pau pelo circo. O Pica-Pau abre a jaula e o homem encontra um leão. O homem foge correndo da jaula. O Pica-Pau pula e roda de um trapézio para o outro. O homem agarra ele. O homem cai do trapézio. Ele é rebatido e quica nas cordas. O Pica-Pau empurra a bicicleta em que o homem está. Ele se equilibra sobre o cabo. Ele desce a rampa até o chão. Ele acerta os obstáculos e tromba nas atrações do circo.
O homem sai com a bicicleta. O pica-pau desvia dos tiros.